Mas sabe quem também está passando por um problemão? É o pessoal lá de Picos, que costuma pegar aquele transporte intermunicipal. Passou a valer o reajuste nas passagens de ônibus intermunicipais do Piauí. O novo valor não tem agradado os passageiros que utilizam diariamente esse transporte. A gente sabe que é muita gente. E a nossa repórter Ia Kelly Souza preparou uma matéria sobre esse assunto. Desde o início do ano, os passageiros picoenses e de todo o Piauí que se deslocam para outros municípios estão pagando mais caro pela passagem de ônibus. A insatisfação é unânime. Acho um absurdo, tudo muito caro por aqui. A gente tem que dar um jeito para seguir em frente, não tem outro jeito. Nós somos empresários, precisamos de estar sempre viajando e isso pesa muito no nosso bolso. Absurdo também, né? Porque o aumento é grande, né? Eu não concordo muito. De acordo com a Secretaria de Trânsito de Transportes do Piauí, Cetrans, o reajuste no valor das passagens foi de 16,46% e que desde a pandemia os valores não haviam sido ajustados. Os ônibus são a melhor e, em algumas situações, a única alternativa para que as pessoas consigam se deslocar até as suas cidades. E esta semana se tornou um assunto recorrente na boca do povo. O motivo? O aumento significativo das passagens, que em algumas linhas chega a 22%. Para esse professor de economia, a maioria da população brasileira ainda depende do transporte coletivo. E o aumento afeta principalmente quem precisa se deslocar e não tem outra alternativa. E esse aumento dos preços não pode ser fundamentado pelo aumento dos custos de produção, porque em relação ao ano de 2023, o preço do diesel caiu 7,3%. Enquanto o preço salário mínimo, outro fator principal de produção, cresceu 8,9%. Porém, o preço salário mínimo é o último preço do mercado a crescer. Então, é um reajuste já de acordo com a inflação de 2023. A notícia não é nada boa para quem viaja diariamente, como o caixa Daniel Pinheiro, que já começa a procurar alternativas para conseguir economizar nas passagens. Eu moro aqui na cidade vizinha, Ipiranga. Pego muito ônibus, e devido a esse aumento, acho que eu vou ter que optar por uma van, que sai mais barato, mais em conta. Se bem que a van também já aumentou o valor da passagem. A tendência é que outro reajuste no valor das passagens aconteça ainda neste ano, no mês de junho. Um reajuste alto, né? Olha, Sheldon, enquanto a gente acompanhava essa matéria, um telespectador nosso disse exatamente o seguinte: boa tarde, senhoritas. Os parlamentares estão formando chapas, fazendo coligações, e a população está padecendo diante dos problemas. Então, a gente percebe o quanto os problemas acabam se ramificando, indo para várias áreas. A gente fala de infraestrutura, a gente fala de mobilidade, de transporte público. A gente também acompanhou isso até no Conversa Franca, o início de uma manifestação que aconteceu ali entre na fronteira ali de Altos, Na né? divisa. Na divisa, exatamente. Obrigada. E o pessoal estava manifestando exatamente, fazendo essa reclamação do aumento e do reajuste da passagem do transporte intermunicipal. Eles estavam dizendo, inclusive, o seguinte: olha, a gente não está nem reclamando do reajuste em si, apesar da gente achar alto, mas é porque a gente não tem uma contrapartida de qualidade, de segurança. A gente é transportado de qualquer jeito, assim, em alta velocidade. Então não há um equilíbrio ali do reajuste e também de um serviço de qualidade para quem precisa dele, Sheldon. Exatamente. Isso, inclusive, foi tema, né, de um requerimento que o deputado estadual Wharton Lacerda apresentou na Assembleia Legislativa do Piauí, pedindo que a empresa que faz esse transporte intermunicipal entre Teresina e Altos possa apresentar ali a sua folha de custos, Beatriz, porque esse aumento, de fato, foi de R$ 8 para R$ 10 a passagem Altos Teresina e acaba onerando e muito a população que muitas vezes precisa, né, dos serviços de Teresina, ou vem a Teresina ou a Altos para sobreviver, para trabalhar. Então, R$ 2 todos os dias no final do mês para a população mais carente faz uma falta grande. Demais, Sheldon.